A gente tá jogando Tom 2. Então, bem, meu Deus. Aqui, ó. Parece esse negócio. Você vai jogar agora. Aí a gente tá cuidando. If you could add one thing to the park, what would it... Então, já, nossa, nossos lanches. Bem! Por que tá parecendo em cima dele? Or dare? Dare! I dare. Honestly, it just feels like I ate too much pizza. I want to... A gente vai. Não, gente. Olha a situação que tá. Meu Deus, eu vou chegar lá nos 200 metros fora. Só foi. Nossa, como que eu tô ruim? Meu Deus. Nossa, foi 7 metros. 7 metros. Ai, coisa. Eu odeio aquele corvo. Nossa, mas. Eu odeio aquele corvo. Nossa. Mas toda hora esses corvos aqui no agente. Nossa, eu odeio. Não dá. Esse corvo atrapalhando não dá pra jogar, velho. Nossa senhora. Cheguei nem 100 metros, ainda tem bicho pra me atrapalhar. Nossa senhora. Por exemplo, o trem já é difícil, mas agora tem coisas que atrapalham. Nossa. Não. Ah, não. Oi. Hey, Lee. Ainda a gente não tem GG, porque o GG tem também secreto. Sit. Cool. This is awesome. Very cool. Não, bem, nossa. Hey, I was in the middle of something. Eu adoro. Let's get this pool party started. Nossa, pega aqui suas armas nojentas. Bem! Oh, meu Deus! Oh, aqui é pra usar o trem. Nossa senhora, daqui a pouco eu vou pedir dinheiro. Vai nadar. Meu Deus. Você já está... Ah, eu sabia. Yippee! Eu tô querendo passar um dia aqui. Ah, não, vou passar. Nossa, chega, Tom. Nossa, chega, Tom. Vamos pra casa, né? Hoje a gente
a gente que controla aqui, ó. O trem. É tipo de coração. É por isso que fica anoitecendo, porque é coração. Nossa, lá vem tudo. Então, por favor. Ai, não, eu vou pegar isso. Não, deixa eu pegar isso. Vou pegar. Meu Deus. Meu Deus. O jogo é mais rápido. Eu gostei mais sai pra lá, seu bem. Nossa. Isso, tomar no banheiro, fazer qualquer coisa. Home sweet home. Não, aqui é muito rápido, né, gente? Porque a gente tipo, não tem o GG. O GG é em breve. Gente, por que a Rebeca não quer dormir? A Rebeca precisa dormir. Hey! Nossa, meu Deus, a Rebeca precisa dormir. Vai. Então, pausa outra porque a minha mãe tava me dando essa aqui. Faz roga agora. Isso, vai todo mundo dormir. Tá vendo? A gente tá querendo passar um dia aqui. Ó, tá vendo? Tá vendo essa barriga? É quanto tempo que vai demorar para eles acordarem de novo. Entende? Olha, você tá sentindo, vai lentamente devagar. Vai lentamente devagar. Vai ser, ó, minúsculo. Mas passa um pouquinho rápido, né? Porque, olha, já tá meia-noite. Nossa senhora. Já tá meia-noite, ó. Aí, ó. Olha isso. Passa tipo... Não. Nossa, Deus. Passa muito rápido o dia, né, gente? Olha tipo a velocidade do Tom. Vai aqui. E do Tom 2. Tipo, tá reparando que vai muito rápido. Então, isso. Então, gente, o do Tom 1, o dia passa mais lento, o do Tom 2 passa mais rápido. Veja 10. Já temos 11. Tem mais 11. Infelizmente, o GG vai ser em breve, ó. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do tal Liviador. E comentem.
Eu gosto do tom 2. É isso que vocês comentam. Eu gosto mais do tom 1. Eu não gosto do tom 2. Entendeu? Então, esse foi o vídeo. Fui.